aí, Ramiro? Na alegoria, Ramires, olha quem tá na alegoria. Ela é demais, né, Ramires? Ela é demais. Thank you.
bandeja de filó, Marco. Thank you.
querer falar. Deixa a manhã virar, amanhecer o parabéns. Que geração, que geração, geração. O samba é amor, que o desfeita. Que droga de maré na rua, incendeia. Se a cia da bandeira, na temperada. Produção e apresentação, Lia Amorelli.